Essa que é a terceira noite do Congresso Internacional de Ciências Sociais Aplicadas, realizado pela Rede Doctor de Ensino Campus Manhuaçu, Carangola e Iuna. A Rede de Ensino Doctor entende que a educação é um processo contínuo de aperfeiçoamento humano. Ao longo de mais de 80 anos de sua história, sempre se orgulhou em lutar pelo desenvolvimento educacional e participar dos avanços rumo ao progresso do conhecimento em todo o país. A Doctor está presente em Minas Gerais, Espírito Santo e, com muita alegria, agora também no Rio de Janeiro. O congresso, que acontece entre os dias 18 e 21 de agosto, apresenta números de extrema relevância para a comunidade científica mundial, sendo 3 mil inscrições, 15 nacionalidades, mais de 330 submissões de trabalho, 56 universidades, 17 conferencistas, sendo 6 internacionais, representando uma programação com carga horária superior a 10 horas diárias. Convidamos, neste momento, para dar boas-vindas, em nome da Rede de Ensino Doctor, a ilustríssima gerente administrativa da Rede de Ensino Doctor Campus Manhuaçu, Ana Célia Gonçalves. Boa noite a todos, bem-vindo à terceira noite do Congresso. A Rede Docto faz um diferencial nesse momento tão complicado para todos, né? O Congresso é um sucesso e o professor Vicente Falcão, mestre em administração, vem aí abrilhantar a nossa noite. E o pouco contato que eu tive com ele parece uma pessoa assim super dinâmica e vai assim aquecer a nossa noite. E bem-vindo, professor. A sala é sua, fique à vontade e estamos à sua disposição aqui. Bem-vindo a todos. Um abraço grande para todo mundo aí. Boa aula! Temos a honra. Olá! Oi, professor. Temos a honra de receber essa noite no nosso palco virtual com o tema Como será o futuro da formação de professores no Brasil? Ele, presidente e fundador do Instituto Conhecer, presidente do Grupo Máxima, palestrante, conferencista, consultor, coach de palestrantes, mestre de administração de empresas, especialista na organização de congressos e eventos, pós-graduação em gestão comercial, gestão de serviço e tecnologia, passo neste momento a palavra ao ilustre professor mestre Vicente Falcão. Olá, muito obrigado a todos, a todas. É uma honra estar presente com vocês aí neste congresso da Docton, uma instituição que a gente já acompanha há muito tempo. Meus agradecimentos aí à Ana Célia, à Júnia, né, que fizeram esse convite. Eu até brinquei com a Júnia que o convite dela é uma ordem aí, é uma intimação. Como eu falo não para ela? Impossível. E alguém que faz um trabalho tão grande, tão bonito, no polo de vocês de Iuna, então eu tenho, né, conheço, vi aquele polo ser construído lá, já estive presente, enfim, né, a gente já tem uma sinergia muito bacana aí com vocês. E quero agradecer a todos que estão presentes aí, a turma que vai chegando, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. E eu quebrei um pouco o protocolo hoje, Ana Célia, tá, Leonardo? Eu vou bagunçar um pouco. Olha quem tá aí, Maria Delceni, que nossa! Essa é minha, né, orientadora, minha eterna secretária de educação, que chique luxo, que honra ter falar com você aqui, vai ser, né? Essa daí é uma das professoras mais brilhantes desse Espírito Santo, né? Eu tenho que, né, fazer reverências a essa fera aí, meu, muito, que bom que você está com a gente. E olha, honrado, né? Só que o seguinte, gente, eu não gosto muito, eu trabalho com vários palestrantes, eu assessoro vários palestrantes, eu tenho curso para palestrantes, e eu detesto algumas coisas, principalmente, na verdade,
A minha paixão é de estar ao vivo e a cores, olhar as pessoas, olhar todo mundo, ver, apertar a mão, tirar foto, beijar, abraçar, mas nesse momento a gente não pode fazer isso. Então, eu poderia, né, começar aqui agora às 19 horas e ficar até umas 20, 30, 21 horas falando, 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 mostrando um monte de coisa, fazendo uma firula danada, mas eu quebrei o protocolo com a Júnia. Eu pedi a Júnia para fazer: Júnia, vamos fazer diferente? Vamos fazer uma palestra interativa? Eu não quero palestra, eu quero um bate-papo. Vamos conversar sobre educação? Vamos conversar sobre formação continuada? Vamos mudar um pouquinho esse ritmo? Eu poderia chegar aqui, colocar uns slides, falar, né? Eu detesto algumas posturas de ler slide, de falar baixinho. Eu detesto falar sentado, mas não tem jeito, eu tenho que falar sentado hoje. Detesto, não gosto disso, apesar que a academia gosta, mas eu não gosto. Eu falo para os meus professores, para os meus orientandos, aí, os meus mentorados, né? Levanta, pede licença, levanta, vai lá, sacode a poeira, agita o povo, que é assim que funciona. Então, enfim, né? Eu quero agitar essa turma aí, então já quebrar o protocolo. E eu combinei com a Júnia o seguinte: Júnia, vamos, em vez da gente fazer uma palestra onde eu vou apresentar um monte de coisa, aquela coisa toda, vamos fazer um bate-papo, vamos fazer uma conversa. Então, por quê? Porque vai ficar muito mais alto astral, vai ficar muito mais para cima, vai ficar mais gostoso para todo mundo, não vai ficar cansativo, né? A Júnia falou que tem um monte de pergunta para me fazer aí, ela falou que tem umas perguntas até barra pesada. Eu falei: Júnia, calma, tá bom? Não vá de me desmoralizar na frente desse todos esses alunos, tá bom? Por favor. Mas, enfim, vamos fazer uma coisa diferente, uma outra coisa que eu combinei com a Júnia, que eu gosto da interação. Eu gosto que vocês façam perguntas. Nós vamos falar mais ou menos uma hora e pouquinho nesse bate-papo com perguntas, e vocês vão mandando perguntas para a Júnia. Aqui no chat, vocês vão mandando as perguntas e ela vai estar separando essas perguntas juntamente com a Ana Célia, né, com a turma e com a Maria Delcenino, não sei se ela vai estar participando também. Vai separando, vai mandando essas perguntas que a gente vai construindo essa fala, essa 1 hora e meia, 2 horas. Eu tenho até que horas para fazer bagunça aqui, ô Júnia? Você me libera até que horas? Como é que tá? Ô, Vicente, a nossa previsão é até as 21. Tá bom. Tá Mas ótimo. você manda. Não, eu não mando nada. Eu tenho que obedecer, tá? Vamos fazer. Você só vai me falando: Vicente, ó, falta tanto que eu me empolgo, entendeu? Eu vou ficando empolgado aqui e a coisa vai caminhando, tá? Então, assim, gente, olha, rapidamente, assim, para me apresentar para vocês, para fazer um quebra-gelo aí, que eu acho que é legal. Eu tenho, né, a minha história, basicamente, é dentro da educação. Eu tenho toda uma, né, desde os 15 anos de idade, eu já dava aula em escola particular, como estagiário na sala de informática educacional. Então, assim, a minha vida de professor, de formação, essa coisa toda, começou na sala de aula, começou com a tecnologia educacional. Basicamente, no Espírito Santo, eu trabalhei nas primeiras escolas que implantaram as salas de informática. Venho dessa linhagem aí da tecnologia educacional, da informática educacional, sei da resistência e da dificuldade que é para os professores usarem a tecnologia, fazerem essa interação, sabe? Então, eu sei que não é fácil, que é bem complexo, mas eu acompanhei isso tudo. E aí, trabalhei, fui professor de cursinho, fui coordenador de escola, fui diretor de escola, fui coordenador de faculdade, fui diretor de faculdade. Hoje eu levo alunos para fazer mestrado e doutorado fora do Brasil. Começo, faço um trabalho muito grande com formação continuada. Indico um monte de aluno para a Delceni lá, para ela ser orientadora, né? Que ela é maravilhosa, top, top, top aí. E, enfim, tenho há 20 anos
à frente de formação continuada em escolas, secretarias de educação e faculdades. Então, isso me credencia a falar um pouquinho para vocês sobre formação continuada, sobre congressos, sobre seminários, sobre lives, né, sobre esse movimento aqui. Enfim, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o mundo da formação. Como era, como é agora e como será daqui para frente. Então, esse é um, né, essa é a nossa interação. E aí, eu vou quebrar o protocolo do Leonardo e eu vou deixar a Júnia fazer umas perguntas para a gente poder começar a fazer uma coisa bem interativa, bem para cima, bem alto astral, bem legal. Tudo bem, galera? Eu acho que fica bacana. Eu só queria que vocês começassem a colocar aqui, só para mim poder saber quem é quem, de que polo vocês são, quem é de Caratinga, quem é do Espírito Santo, quem é de Vitória, de Vila Velha, quem é do, né, de Iúna e os outros polos aí, o nome, só coloca no chat lá para a gente poder saber, essas 155 pessoas agora que estão presentes aí, só para a gente poder saber, Juiz de Fora aí, ó, João Molevar, Teófilo Otoni, isso aí, isso aí. Vai colocando aí para a gente poder saber, e até para a gente poder dar os exemplos, né, aqui, por exemplo, Manhuaçu, a gente já trabalhou em Manhuaçu, já fez um monte de coisa, ó, Praia da Costa, ótimo, tá vendo, minha vizinha aqui, isso é bom, né, eu tô aqui do ladinho, então é essa interação que é legal, ó. Galera de Una, Vitória, muito bem. Isso aí, ó. Paraíba, que legal. Já estive aí, que bom. Muito bem, isso aí, ó. Tá vendo? Vamos fazer essa live bombar. Nada chato, nada enjoado, nada. Né? Pelo amor de Deus, tem que ser alto astral, senão eu fico, né? Eu vou jogar o computador pra cima aqui. Não dá. Júnia, vamos lá, começa esse negócio aí, vamos começar essa... Então vamos lá, estou vendo aqui muitas professoras aqui de Una, da Educação Infantil, as nossas alunas do curso de Pedagogia, nós temos Iúna, Serra, Vitória, Teófilo Tone, então todas de Pedagogia e outros convidados aqui inúmeros. Quem já participou do Congresso Brincar e outros congressos com Vicente, sabe como é maravilhoso, alto astral, a gente não cansa, nem parece que a gente está fazendo formação, né? Esse conceito de formação de professor, que aquela formação chata, isso não é com Vicente, isso é com outras pessoas. Então, falando nisso, Vicente, é uma pergunta minha também, e uma pergunta assim, de várias pessoas que vêm me questionando desde quando eu disponibilizei que você estaria conosco aqui no CICSA 2020, né? No Congresso de Ciências Sociais Aplicadas das Faculdades do Octo. Esse congresso, para quem entrou agora, para quem está participando hoje da primeira ação do congresso, é um congresso que foi idealizado pelos professores da Faculdade de Manhuaçu, professores de Direito, professor Igor e professor Patrick, que gentilmente nos envolveram. Envolveram a unidade de Una, Carangola. Nós compartilhamos o mesmo diretor, Roberto Fuli, e nós abraçamos esse evento, e é uma grande oportunidade para a unidade de Una levar os nossos alunos para fora e trazer todas as pessoas que nós conhecemos. Então, eu ainda estou recebendo aqui, Vicente, não estou doida para essa sala encher, que eu já estou com o braço doendo. Vamos, as pessoas não param aí de entrar. Então, Vicente, falando dessa sua empresa grande, que vocês organizam aí diversos congressos pelo Brasil, nós temos o Congresso Brincar, Congresso Conhecer, o Congresso Brasileiro de Inclusão e vários outros eventos que vocês fazem, jornada pedagógica. Vocês já estiveram aqui conosco. E o que está nos angustiando é o seguinte: esses congressos presenciais, eles acabaram? O que vai acontecer agora, durante a pandemia? Eu já acompanho algumas ações suas, mas nós queremos saber. E o pós-pandemia, como vai ser? Bem, o que eu posso, assim, para começar a falar para vocês é que nós estamos numa fase de transição. Os congressos presenciais não acabaram. Infelizmente, nós estamos impedidos de realizar. E eu adoro, sabe? Eu amo estar num evento, receber as pessoas, receber as caravanas,
receber os professores, interagir, tirar foto. Nós temos sempre nos eventos momentos de diversão, de interagir. É possível. Na verdade, o congresso hoje, presencial, ele é meio que uma válvula de escape para o professor sair da rotina, sair daquele momento que ele está travado, sabe? Deixa os problemas em casa, deixa os problemas na cidade dele e vai dar uma relaxada, vai conhecer outras pessoas, vai ver gente. Então, assim, infelizmente, nesse momento, a gente não vai poder fazer. Aqui no Espírito Santo e no Rio de Janeiro, já começou o movimento, assim, para pequenos eventos, eventos até 100 pessoas, algumas formações já estão marcando para retomar, então não dá mais para fazer coisa, por enquanto, não dá para fazer nada muito grandioso, mas pequenas formações já estamos começando a desenhar aí, tá? Já começou. Mas eu acredito que aqueles grandes congressos com 5 mil, 4 mil, 1.000 pessoas, do jeito que a gente gosta de fazer e faz, eu acho que esses nós só vamos conseguir voltar com eles depois que tivermos a vacina, tá? Porque tá todo mundo com medo, tá todo mundo receoso, a gente tá receoso, né? Tá todo mundo assim, então, eu acho que é uma fase, eles vão voltar, mas vão voltar diferente, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, eu acho que nós viramos uma chave, tá? Nós estávamos no offline e nós estamos agora no online. E eu estou para te falar que a gente não vai conseguir mais virar só offline. Então, essa é uma transformação que a gente vai falar um pouquinho nessa noite de hoje. Então, assim, não acabou, está vindo por aí. Inclusive, Júnior, assim, a gente ficou muito, sabe, a minha equipe, todo mundo, Vicente, vocês vão parar, não vai fazer mais evento, o que vai fazer? Nós lançamos o Congresso Brincar Digital, que vai ser agora em setembro, dia 15, 16, 17, 18 de setembro, vai ser, né, nas nuvens, como diz na internet, nós vamos gravar, nós vamos fazer uma interação bacana, vamos criar algumas coisas bem legais, vai criar toda uma sistemática, estou trazendo palestrantes muito bons, extremamente conceituados, muito, muito bons nas suas temáticas e vamos disponibilizar isso. Claro, a gente queria muito, muito, muito que fosse presencial. Mas em contrapartida também, né, Júnior, o digital, ele facilitou algumas coisas. Por exemplo, diminuiu os custos, diminuiu as distâncias, tá? Então esse eu acho que é o grande ganho para nós. Por exemplo, eu tenho mais de 6 mil professores inscritos no Congresso Brincar Digital, hoje. Esse é o levantamento de hoje. Se não fosse bom, a gente não teria essa quantidade toda aí. E ainda estamos, né, chegando lá. Só que o seguinte, como eu teria mais de 50 pessoas do Amapá, mais de 150 pessoas de Roraima? Gente, Roraima é praticamente quase um dia e pouco de viagem, de avião, é longe para danar, sabe? Não é fácil. E detalhe, uma passagem aérea de lá para cá, se a pessoa comprar numa promoção com muita antecedência, sai por R$ 1.500, R$ 1.800. Então, outra coisa, a quantidade de pessoas que eu tenho que, assim, sempre choravam, sempre reclamavam, Vicente, eu queria tanto ir no seu evento, tanto, mas eu não posso deixar meu filhinho que está recém-nascido, eu tenho minha mãe que não, né, é doente, é acamada, eu não posso deixar, poxa vida, meu marido trabalha até tarde, aquela coisa toda, com quem que eu vou deixar as crianças? Então, o digital proporcionou isso, esse encurtar das distâncias, e o custo, ó, diminuiu. Às vezes as pessoas perguntam, Vicente, por que um congresso custa 500, 600, 700 reais? Porque, gente, a gente paga basicamente 100, 150 mil por um espaço. Você paga 20, 30 mil por um coffee break.
Você tem bolsa, você tem isso, você tem aquilo, você tem um monte de taxa. De taxas! Por exemplo, congresso em Guarapari, congresso em Vitória, a gente paga quase 15 mil reais de taxas para fazer um evento. E aqui? Aqui não tem nada disso. Então, assim, é claro que nada substitui o presencial, o toque, aquela coisa toda. Mas é um novo mundo, é um novo momento, é uma nova etapa, é um novo espaço. E eu acho que não vai mudar isso, tá? Essa questão do digital, ele veio para ficar, nós vamos falar daqui a pouco um pouquinho, deu uma sacudida nos professores, deu uma sacudida na educação, que a gente queria que desse, não que desse jeito, mas aconteceu. E eu vou falar uma coisa para vocês, assim, os alunos que estão nos ouvindo, professores, essa sacudida foi tão grande, tão grande, tão grande, que nós conseguimos avançar quase 10 anos na formação dos professores por essa inserção digital. Nós temos muitos professores que caíram de cabeça, né? Alguns quase morreram afogados, entendeu? Mas caíram de cabeça nesse mar da tecnologia. Se está fazendo certo, se está fazendo errado, se está, né, bambeando, se está indo bem, se está indo mal, enfim, o importante é que eles chegaram, tá? E agora estão se conscientizando que precisam organizar, que precisam aprender. Por exemplo, eu tenho um monte de professores que brigam comigo e que falavam assim: você fez eu ter um WhatsApp, que eu não queria o WhatsApp, eu não queria que ninguém me achasse. Eu corro. Hoje tem. Vicente, você é um bandido. Eu não queria fazer Instagram, eu não queria fazer Facebook, eu não queria isso, eu não queria aquilo, você forçou. Eu tenho que ter Instagram, eu tenho que ter YouTube, eu tenho que ter uma conta, porque eu tenho que assistir os seus eventos, as suas lives, aquela coisa toda. Você não deveria... Gente, não tem jeito. Essa é uma inserção. Eu tenho uma professora que ela me mandou um zap uns 15 dias atrás, ela falou o seguinte: ó, eu tô tendo que estudar para poder entender como é que eu pego um certificado que você posta depois de uma live, como é que eu consigo acessar aqueles vídeos maravilhosos que você posta lá nos seus materiais. Eu tive que passar a seguir você para mim saber o dia que as coisas vão acontecer, porque senão eu fico ilhado. Falei: opa, que bom! E essas pessoas também estão entendendo como é que faz a tecnologia de uma forma simples. Então, não vai acabar, não vai acabar, tá? Muito pelo contrário, eu acho que vai intensificar. Quem conseguir sair fortalecido desse momento de pandemia digital, aquela coisa toda, vai trilhar novos caminhos aí. Não sei se, Júnior, respondi. Respondeu. Então, olha só, por que tantas perguntas em relação aos congressos, né? Porque o Vicente vai falar disso, como será a formação de professores no Brasil. Como que isso vai ficar agora? Todos os nossos eventos eram presenciais. E o que que eu gostaria? Eu já falei que vocês estão fazendo diversas ações. Não sei quem está acompanhando. Eu sei que as minhas professoras de UNA e as minhas alunas de pedagogia estão acompanhando. Vocês, Vicente, você, né, vou falar na sua pessoa, tem oferecido conteúdos riquíssimos através das lives, né? Então, os professores estão ganhando muito, nós estamos sem deslocamento, sem custos, e eu queria saber por que que vocês estão fazendo isso. Eu entendo, vocês têm um compromisso com a educação nacional, mas eu quero que você fale um pouco sobre isso. Por que que a sua instituição, por que que o Instituto Conhecer está ofertando tanto conteúdo, com tanta qualidade, de uma forma completamente gratuita para nós? Eu tomei, assim, muitos puxões de orelha, mas muitos da equipe, dos sócios, aquela coisa toda, quando a gente começou as lives, né? Primeiro que o seguinte, eu vou falar para vocês que no dia 10 de março, nós tivemos uma reunião entre, né, as equipes nossas, e nós praticamente não tínhamos agenda mais para eventos, isso, aquilo, no ano, de palestras, isso, aquilo. Estava tudo lotado, tudo estruturado, estava uma coisa de louca. A gente estava tentando encontrar data para fazer as coisas, e alguns projetos a gente teve que abortar, porque não tinha data. No dia 20 de março,
mais de 70% das datas caíram. Dos eventos, cursos, palestras no Brasil inteiro, acabou. Por quê? Quem vai fazer? Não pode juntar, não pode isso, não pode aquilo, legal. E aí, nós nos deparamos com uma coisa que era, a gente conversando com vários secretários, vários professores, Vicente, como é que a gente vai fazer formação? Como é que a gente vai trazer isso? Como é que a gente vai fazer? Como é que vai acontecer isso? E como que nós vamos ter acesso a essas coisas? Por quê? Porque outra coisa, existia uma crise financeira também. Ninguém sabia se ia ficar, se ia receber, se as empresas iam ter, se as prefeituras iam ter dinheiro, se a sua faculdade ia ter dinheiro, se as aulas iam continuar, se ia para o digital, se os alunos iam poder pagar, se ia ter. Olha, estava o caos. E aí, nós, juntamente com as minhas, né, a minha equipe pedagógica, nós levantamos o seguinte: por que que a gente não começa a trazer algumas formações de graça para as pessoas? Puxa, mas como é que a gente vai fazer formação de graça, Vicente? No Instagram é difícil, não tem, a plataforma é complicada, as pessoas não têm acesso. Falei, ó, vamos democratizar isso aí, vamos trazer, vamos convidar. Nós temos uma rede grande, né, um casting grande aí, de mais de 800 palestrantes de renome nacional no Brasil, da área de educação, de outras áreas. E aí eu comecei a convidar alguns desses professores, desses palestrantes, fazendo, poxa, você tem um tema bacana aí, vamos colocar na internet, vamos fazer uma live de uma hora e pouquinho, vamos fazer uma entrevista. Em vez das pessoas te verem num congresso e tal, vão ver na live. E aí começou a fazer um monte de live, um monte de live começou a acontecer. Mas aquelas lives enjoadas, chatas, sem começo, sem meio, sem fim, umas coisas que não construíam, umas coisas que não somava. Gente, aquilo me dava um negócio ruim. Eu falei, pelo amor de Deus, a gente tem que fazer uma coisa diferente. E aí fomos estudar, chamamos um monte de gente e lançamos as lives pedagógicas do Congresso do Brincar. Só que assim, qual é a minha missão com as lives? Eu quero tentar fazer oficina nas lives. Eu não quero fazer palestra. Eu não deixo ninguém fazer palestra lá. Não deixo. Eu quero que as pessoas façam oficina, tragam dicas, contribuições, exemplo. Ensinem aos nossos professores, aos nossos alunos que estão ali. Eu quero que eles tragam conteúdo para ensinar a quem precisa nesse momento. Até porque a maioria dos professores não sabia o que fazer. O que que eu vou fazer com o meu aluno? Eu não tenho livro. Eu não tenho sala de aula, não tenho material. Como é que eu faço isso pela internet? Essa foi a proposta nossa. E a coisa foi se profissionalizando, foi profissionalizando, foi profissionalizando, foi profissionalizando. E hoje as nossas lives têm 1.500, 1.600, 1.800 pessoas conectadas numa quarta-feira, 4 horas da tarde. Muita gente nem acredita nisso, né? Mas por quê? Porque foi uma entrega de conteúdo. E a gente não pensou em momento nenhum em cobrar nada, em ter dinheiro e ter nada. Vamos fazer até onde a gente aguentar. Vamos fazer, tá? E aí começou a vir uma outra demanda, né? Começou a vir outra demanda. Nós começamos com as lives do Congresso Brincar e daqui a pouco, Júnia, os professores começaram a pedir a gente, diretor de escola, diretor de faculdade, secretário, começou a pedir a gente, Vicente, tem que criar alguma coisa para falar com os pais, com as famílias, com as mães, com o avô, com a avó, com a tia. Eu falei, caracas, eu não estou dando conta de fazer para os professores, eu vou fazer para os pais. Aí começou, a gente começou a fazer uma enquete com umas escolas, com os parceiros, com a Secretaria de Educação, e todo mundo começou, você tem que fazer, você tem que fazer, você tem que fazer. Os pais são os que a gente mais precisa conversar com eles não vão na escola, eles fogem da gente, eles não querem conversar com o professor, escola é depósito de criança, eles jogam a criança lá, você podia arranjar um jeito de fazer os pais entenderem o que a gente precisa da educação. Porque, Vicente, os pais não entendem que a escola ensina, mas a família é quem educa. Isso é um negócio difícil para entrar na cabecinha deles. Falou, opa! Aí aquilo começou a fervilhar. Eu falei, gente, vamos ver como é que a gente consegue fazer isso. Aí comecei a trazer algumas pessoas maravilhosas também. Fizemos uma enquete,
E começamos um programa à noite, dia de segunda-feira. Por quê? Porque eu tinha que concorrer com as lives, né, de sertanejo, que não dava para fazer no final de semana, live de pagode, né, live de um monte de coisa, aquele monte de live louca acontecendo, que todo mundo faz live. Tem 2, 3 pessoas na live lá, mas tá fazendo live, entendeu? E aquela loucura, um monte de coisa sem pé, sem cabeça. Enfim, começamos. Nossa primeira live para os pais deu 400 e poucas pessoas. Falei, epa! Então, quer dizer que tem demanda aqui, tem necessidade. Aí começamos a trazer mais uns temas, começamos a interagir com eles, eles começaram a mandar as temáticas que eles queriam, os assuntos que eles queriam, e o negócio começou a ficar recheado. Hoje as lives estão dando 1000 pessoas, né? Numa segunda-feira à noite, né? Com todas as 8 horas da noite, com todas as concorrências que vocês pensarem, tá? E essas lives depois são compartilhadas. Um monte de gente está estudando isso, um monte de gente está usando. Legal, esse é o seu propósito. Vicente, quanto custa? Nada. Por quê? Nós queremos, né, chegar aos pais. Hoje, antes da nossa live aqui, às 18 horas, eu estava conversando com a Roseli Sayão, uma das maiores psicólogas do Brasil, uma das mentoras, é a mulher top dos pais. E a gente agendando uma data para ela poder estar com a gente. Ela não tem muita agenda, só tem agenda em outubro. Você tem ideia? Nós já estamos fazendo agenda das lives para outubro. A gente nem saiu de agosto ainda. Por quê? Porque tem uma demanda, tem uma necessidade, e dentro do nosso padrão, dentro do nosso perfil, que é esse perfil que eu gosto de entrevista, que a gente interage mais, que as pessoas ficam conectadas, né? Que é muito bom. Então, nossa missão nesse momento, Júnia, é levar conteúdo para quem precisa. E, ó, os depoimentos que eu recebo são assim. Nós estamos chegando em várias comunidades ribeirinhas do Amazonas, que nunca conseguiriam ir no congresso nosso, que nunca conseguiriam interagir e mandar uma pergunta para esses palestrantes. Eu estou chegando um monte de aldeias indígenas, eu estou chegando um monte de comunidades quilombola. Como é que faz? Pessoas que não têm condições financeiras e não têm condições de logística para ir no evento nosso. E aí? E mães? Eu tenho uma mãe índia que mandou uma mensagem maravilhosa, mandou até um vídeo, eu vou colocar esse vídeo na próxima live, que ela, assim, ela está aprendendo coisas ali que nunca ninguém falou para ela. Ela tem uma filha adolescente, uma índiazinha adolescente. Você acha que é fácil também para eles lá? Não é, né? Então, olha só a democratização do conteúdo. Então, nós nos propomos a fazer conteúdo com qualidade, coisas legais, trazer gente boa, trazer gente séria e desenvolver isso. E o mais importante, que eu tomo mais puxão de orelha da minha equipe, eu ainda dou certificado no final de uma live, né? Que o povo briga pelo certificado. Meu povo lá na máxima fica assim, Vicente, pelo amor de Deus, as professoras não sabem pegar o certificado, não sabem fazer, né, colar, apertar o botãozinho, elas não sabem. Eu falei, ó, elas mandam e-mail. Vicente, excelente. Deixa eu entrar nessa fala. Não é? Olha, fala. Gente, eu vou te desafiar aqui o tempo inteiro, Vicente. E eu fala. Vou trazer a realidade que eu vivencio. Vou relatar algumas coisas. E assim, minhas professoras queridas, não é falta de ética. Eu vou comentar algumas coisas que a gente vivencia dentro da educação e eu quero que você fale disso para mim. Todo mundo aqui sabe que não é mentira, né? Vou até falar assim, ó, no meu município não acontece isso. Oh. É no município vizinho, tá? Porque no meu não acontece. Bem. Vamos pensar naquelas professoras que ainda queriam tocar o mimeógrafo, como diz o Diogo Almeida, né? Só e aí eu penso, né? Esses professores, esse tipo de professor, não só esses, né, como todos, eles estão preparados para esse mundo digital? A gente tem a BNCC. A BNCC, dentro das 10 competências, ela traz toda essa vivência digital que é necessária. E 3 são específicas para isso, né? 3 específicas para isso. Parecer 05 respalda todo o nosso trabalho. O 11 também do Conselho Nacional de Educação respalda. E aí? E as nossas professoras que estavam paradinhas em alguns séculos atrás,
né? Eu confesso que eu também resisti um pouco. Eu fiz o meu Instagram, porque Leonardo me obrigou. Tá gravando, tá, Leonardo? Leonardo me obrigou a fazer o Instagram. Então, eu fiz, obedeci, sou obediente. Então, eu também sou uma professora um pouquinho, né? Tô atrás aí dos meus alunos até. E as nossas professoras? Você, com a sua vivência, o que você acha? Nossos professores da educação básica, vamos falar da básica, né? Estende aí para o superior, se você quiser. Estão preparados para esse mundo digital? O que você acha? Olha, nós não estávamos preparados. Nós, na marra, tivemos que entrar no mundo digital. Na marra. Nós fomos, assim, uma faca no pescoço. Ou vai, ou vai. Foi isso que aconteceu. Então, eu vou falar uma coisa para você, ô Júnior, que a Delceni está aí, a gente já fez muitas formações em Cachoeiro, formações nesse Brasil inteiro. A gente sempre falou para os professores, professor, você precisa, sabe, aprender um pouquinho informática, usar, sempre foram resistentes. Quantos professores chegaram para mim e falaram assim, Vicente, sabe quando que eu vou usar um celular na minha sala de aula? Nunca! Você nunca vai ver isso! Nunca vai ver! Agora, eu quero perguntar o seguinte, como é que você não vai usar um celular na escola quando voltar? Vou mudar a coisa. Como que você não vai usar? Impossível, você vai negligenciar isso aqui. Está todo mundo conectado, está todo mundo aí. Então, hoje a gente tem que aprender. Quantos professores se depararam assim, como que eu vou gravar essa merda dessa minha aula? Eu não sei usar essa droga aqui. Quantos professores passaram por isso? Um monte, um punhado. E estão se ajeitando. Tem uns que grava torto, tem uns que grava em pé, tem uns que grava, né, de um jeito para lá, para cá. Tem uns que o áudio não sai. Tem professora que está gravando, o marido passa de cueca atrás. Está tudo certo, entendeu? Está acontecendo, né? Você está falando, o cachorro está latindo, daqui a pouco vem a criança e pula no colo e quer mamar. E tá, você está online e está acontecendo, entendeu? Não tem jeito, é a vida como a vida é. Ao vivo é mais gostoso. E é isso, entendeu, né? Então, gente... Ou você entra no mundo tecnológico agora, na marra, ou fecha a tampa do caixão e pode ir embora. Porque não tem jeito, entendeu? Então, professores e mais professores. Infelizmente, essa é a verdade. Alunos. Tem muito aluno também que tinha resistência. Gente, hoje eu vou falar uma coisa para vocês, um segredo. Você nunca vai ganhar do seu aluno em conhecimento digital, porque ele sabe muito mais. Ele não tem conta para pagar, ele não tem filho para cuidar, ele não tem marido para encher o saco, ele não tem aluguel, ele não tem, vocês não têm nada, o aluno não tem nada, o aluno está tudo bem. Coloca ele para trabalhar para você, coloca ele para pesquisar para você, ele vai trazer tudo pronto, ele vai te ajudar a fazer uma aula, ele vai te ajudar. Nunca queira concorrer à queda de braço com ele, você já entra na sala de aula perdendo. Agora, traz eles para o seu lado. Pede eles. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eles ficam apaixonados quando um professor com humildade chega para eles e fala assim: João, me ensina a fazer um Instagram que eu não sei. Maria, como é que eu consigo postar alguma coisa no Facebook? Como é que eu consigo ver isso? Como é que eu consigo ver? Eles amam isso daí. Só que a gente fica cheio de pudor. Não, eu não vou falar que eu não sei. Ele sabe que a gente não sabe. Não precisa falar, né? Nós, né? Eles são, né, nativos. Eles nasceram nesse processo digital. A gente está chegando agora. Nós somos viajantes ainda. A gente é cacheiro viajante no digital. Então, né? A gente vai chegar, mas não vão fazer isso que a gente já chega perdendo. Eu acho que é uma besteira, tá? Inclusive, eu queria passar um videozinho, né, que fala um pouquinho, se você me permitir, o que que acontece, ó. É uma coisa muito interessante isso. Eu sempre falei para os professores muitas e muitas vezes, professor, você precisa escolher um livro que tenha recursos digitais. Você precisa ver.
Existe uma tecnologia. Você sabia que você já tem livro hoje que você abre? Já tem livro do MEC para as escolas. E escola não quis adotar, sabe por quê? Porque o livro abre e você tem que ter um softwarezinho para poder fazer ali uma leitura, para poder abrir uma computação gráfica ali. Você está maluco que eu vou usar isso? Eu não posso usar computador, não posso usar, né, celular, eu vou fazer. Você está maluco, você está doido? Aí eu vou falar para vocês, olha o que, que vocês estão perdendo com os seus alunos. Tá? A gente está perdendo. Então, eu acho que a gente precisa olhar isso com muito carinho. Ô, Júnia, eu vou compartilhar uma tela com você aí, por favor, tá? E aí, eu vou, se você me permitir, eu vou passar um videozinho que fala exatamente sobre isso. Livro digital. Muita gente falou, eu não vou ter livro, você está doido, livro digital, eu vou perder meu emprego se eu fizer um livro digital. Gente, olha o que, que você deixou de ter na sua escola, na sua sala de aula. Oi, tudo bem? Hoje, pessoal, gostaria de trazer uma novidade muito interessante do site digital. É o livro digital. Nós não estamos acostumados a usar o livro físico, a virar as páginas? E se nós pudéssemos ter esse mesmo livro ao acesso do nosso próprio celular? Com um toque, através do livro digital, você pode estudar os capítulos, ler os textos, se aprofundar nos assuntos, responder questões e tudo isso na palma da sua mão. Bem, o site digital traz mais uma inovação para você. Aí as pessoas me perguntam, Vicente, isso é só na escola particular. Na escola pública não tem. Já tem. É porque a maioria dos professores tem medo de adotar porque acha que não vai dar certo. Tá me ouvindo aí, Júnia? Tá tranquilo? Júnia? Vamos ver aqui se o pessoal tá me ouvindo. Sim, Vicente, estamos te ouvindo. Eu vou passar um outro vídeo sobre realidade aumentada, que é algo que tem também tem dentro do livro. Olha que maravilha! Já imaginou como seria legal se pudéssemos interagir de diferentes formas com o nosso livro didático? Com o SciRA, isso é possível! Esse aplicativo utiliza a tecnologia da realidade aumentada, que permite explorar, de forma prática, recursos virtuais a partir do livro didático. Para baixá-lo, basta acessar a Play Store ou a App Store pelo seu smartphone ou tablet e fazer o download do SciRA referente a seu livro. Depois, é só abrir o aplicativo e inserir o login e a senha. Sempre que você encontrar este símbolo em seu livro, é só acessar o aplicativo e posicionar a câmera do seu aparelho em frente à página que um novo recurso surgirá na tela. Não é legal? Aí as pessoas me falam, Vicente, você tá doido, o negócio de download, QR Code, você tá maluco, gente. E a maioria agora vai ter que usar isso. Você quer ver uma outra coisa? Olha que recurso você tem dentro de um livro para o seu aluno. Olha, vê se dá para aprender direito desse jeito. Olha só que coisa. Minha terra tem onde as aves que te gorjeiam não. Vicente, o vídeo ele está dando umas pausas. Ele está dando pausa? Está dando umas picotadas. Deixa eu carregar ele de novo. Vamos ver se ele vai passar. Vou passar ele de novo, hein? Tá. Espera aí. Vamos ver se ele vai. Se não, eu passo ele lá de fora. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nossas vagas, flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Esse norte, mais pra mim. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Minha terra tem primores,
quanto eu estava. Esse mais sozinho à noite, a terra de Palmeiras, onde canto. Não permite, Deus, que eu morra sem que eu volte para lá, sem que desfrute os primores que não encontro por cá, sem que ainda viste as palmeiras onde canta o sabiá. Bem, aí eu pergunto, vocês acham que os seus alunos aprenderiam mais utilizando esses recursos? E vocês sabem que a maioria dos professores não querem usar esses recursos, não queriam usar, porque tinham medo da informática, tinham medo da tecnologia, achavam que isso era uma coisa que não era possível numa escola pública. Claro, a gente sabe que tem escolas públicas ainda que não tem internet, que não tem laboratório. Mas, gente, é uma questão de cidadania. A gente tem que proporcionar isso às nossas crianças. E agora, nós fomos empurrados de ladeira abaixo para usar. Eu vou falar uma coisa agora para vocês, que são as aulas digitais, que isso já virou uma realidade, está mais palpável. Só que, infelizmente, muitas secretarias, muitas prefeituras, muitas escolas não tinham esses recursos disponíveis, tá? Mas que agora, isso aqui vai ser uma coisa que vai hiper mega popularizar, que são as aulas digitais que já estão acontecendo, e muitas dessas aqui, os nossos professores estão tendo que fazer. O que vocês vão ver aqui é uma coisa bem preparada, bem estruturada, bem organizada, bonita, só que hoje os nossos professores estão tendo que fazer com seu celular, estão tendo que dar os pulos, se virar. Vamos ver se vocês, né, aprender, se os nossos alunos aprenderiam mais fácil com isso aqui. Atenção, atenção, pessoal. Sente-se à mesa que chegou a melhor hora do dia. Agora eu preciso da atenção de vocês para que vocês compreendam como foi realizado o Tratado de Tordesilhas e quais eram os pontos cruciais. Professora Letéia Braga, e nós estamos fazendo análise da prova de redação Enem 2017. Mas o verbo aspirar também tem o sentido de almejar. E um cara dividido por uma fração mantém esse cara quietinho e multiplica pelo inverso da fração. Dela seria, por exemplo, essa linha que parte desse vértice, pega no oposto. Balancear, professor? Sim, balancear. Como se estivesse colocando a balança. Deixar equilibradinho. Fica de uma reação em cadeia que vai fazer com que ocorra quebra de núcleo. Esse formato era para simbolizar o cacau. Tá ali, ó. Um dos exemplos. Então, existe a escrita egípcia e os desenhos contando sobre esses feitos do faraó, ok? No interior da pirâmide, espaço, real name was Samuel. Agora eu tenho que prestar atenção, o que veio antes e o que... Peraí, os ingleses, os franceses, os belgas, os holandeses, eles não dominaram a África sob essa justificativa? Boca aberta. Porque a água entra pela boca e sai pelas fendas. Vamos ter aqui uma grande queda de temperatura para o gás no interior deste material. Observe onde eu circulei para vocês aqui no mapa do Brasil. Né, nós temos, vou dar um zoom aqui para vocês observarem melhor, nós temos uma má distribuição da nossa malha ferroviária. Aí eu pergunto para vocês, seria diferente ensinar assim? Seria melhor? Conseguiu? Deu para ver aí, ô Júnior? Falhou? Que às vezes pode ser internet e tal, aquela coisa toda, né? Peraí. Ele trava um pouquinho, Vicente, mas a essência dá para captar sim, tá? Deu para a gente captar aqui, sim. Tá, pode ser a internet. É, teve uma fala de um participante, eu tenho que trazer, né? Deixa eu achar aqui. Ela disse que os professores tinham medo de ser substituídos pelos vídeos. Então, eu queria, assim, que você pontuasse aí. Seria esse o grande impacto? Eles terem que aderir ao novo uso de tecnologias, ao uso de novas ferramentas. E esse medo que o professor sempre teve, nós ainda temos, de sermos substituídos,
com essa pandemia, como que ficou isso para você, Vicente? O professor pode ser substituído por tecnologia? O professor nunca vai ser substituído pela tecnologia, tá? Os professores medíocres, sim. Os professores fracos, sim. Aqueles professores que não querem se atualizar, sim. Aquele professor que morreu, esqueceu de cair, enterrar, fechar a tampa do caixão, esse vai ser substituído. Tá? Esse vai. Sabe por quê? Porque parou no tempo. Entendeu? Cara, olha, no, o Júnior, eu falo sempre assim: os nossos alunos, eles estão morrendo de saudade dos professores. Como é que você vai substituir? Não vai. Os nossos alunos estão com saudade do cheiro da professora, da mão da professora, do cheiro do cabelo da professora. Professora, eu estou com saudade do seu sorriso. Como é que nós vamos substituir isso? Não substitui. Não vai substituir. Os recursos tecnológicos são ferramentas, é igual o data show, é o giz, é o pincel, sabe? É mais recurso. Então, claro que ela assusta, mas ela nunca vai substituir. Ela vai substituir aqueles professores que não amam seus alunos, aqueles professores que não gostam de dar aula, aqueles professores que não têm compromisso. Esses... a tecnologia, esses são substituíveis. Agora, aquele professor que tem amor, que tem carinho, que gosta, que está preocupado com o professor, com o aluno, esse, e não precisa ficar com medo, que esse nunca será substituído. Não sei se eu consegui, né, responder, mas essa é a verdade. Tem professor, Júnior, que tanto faz como tanto fez. Tá? Tem professor e professor, tá? Então, a gente vê isso em tudo quanto é lugar. Você, por exemplo, você tem uma equipe de professores com você aí, Júnior. Professor bom, você quer perder? Seus alunos querem perder um professor bom? Eles brigam pelo professor, a comunidade briga pelo professor. Ana Célia, você quer perder um professor que segura os alunos na sua faculdade? De jeito nenhum! Isso, entendeu? Professor bom, ninguém quer perder. Professor medíocre, a gente não faz questão deles. Tá? Professor que não tem compromisso, a gente não faz questão deles. Professor, gente, que... preciso abrir mais um parênteses. Então, pá. O que é professor bom, Vicente? Professor bom é o professor conteudista que ele entra na sala, sabe todo o conteúdo e dá aquela aula excelente. Ou tem professor também que o aluno fala assim, não, professora, esse professor é excelente, ele domina o conteúdo, mas ele não sabe passar. E aquele conteúdo que chega na instituição, aquele professor que chega na instituição, entra para a sala, tranca a porta, dá a sua aula e vai embora? É esse o bom professor do nosso novo século? Não. Eu vou, inclusive, falar uma coisa para vocês assim, eu trabalho muito para PUC, e trabalho para a Unisal, trabalho para outras universidades que me contratam, por quê? Chega muito professor, inclusive eu gravei até uma reportagem essa semana, não adianta ter pós-doutorado se você não gosta do aluno. Não adianta você ser o bambambam, ter um currículo Lattes de 100 páginas, se você não dá bom dia para o porteiro. Se você não gosta de gente. Então, professor, né, você tem que se preocupar. Eu sei o conteúdo, se eles quiserem, eles correm atrás de mim. Para com isso. O nosso aluno está no começo, o nosso aluno tem dúvida, o nosso aluno tem questionamento. Tem professor que não se preocupa com o aluno, tem professor que não se importa com o aluno, tem professor que não está nem aí para o aluno. O aluno não gosta desse professor. Esse professor... pode ser doutor, pode ser pós-doutor, mas ele não interessa para a instituição. Sabe por quê? Porque ele não vai reter aluno. Nem na aula digital nele, nem nessa aulinha aqui, ele vai conseguir ter carisma e conquistar os alunos. Não consegue. Tem aluno que fala assim, Vicente, pelo amor de Deus, que mulher insuportável é essa que está aí? Eu não gosto nem de ouvir a voz dela.
Porque ela é tão arrogante, que é tão petulante. Pelo amor de Deus, eu não gosto de nem ouvir a voz. A voz dessa mulher me incomoda. Eu acho que aí na Docto não deve ter gente assim, né? Então, vocês não têm. Então, esse professor, esse profissional, não faz diferença para a instituição. Entendeu? E isso acontece também... Imagina você tem uma creche... Júnior, vocês têm uma creche onde você tem uma professora que não gosta das crianças. Como? Como que você vai levar o seu filho para uma creche onde aquele professor maltrata a criança? Não gosta da criança? Entendeu? Como? Então, assim... Esse tipo de professor tem que ficar com medo mesmo. Não é medo da tecnologia, tá? Ele tem que ficar com medo do ser humano, porque o ser humano não vai querer. A partir de agora, olha que coisa importante. Não é tecnologia. Nós estamos morrendo de saudade das pessoas. Como a gente está sentindo falta de um abraço? Nós somos sinestésicos, a gente quer um aperto de mão. Esse negócio de dar cuca, isso não tá legal, é ruim. Então, as pessoas estão sentindo falta disso. Como que hoje o sucesso dos professores não é tecnologia? O sucesso para você garantir hoje um professor ou um profissional em qualquer lugar do mundo, a gente precisa de gente que goste de gente. Esse é o resumo, tá? Então, gente que tem interesse, gente que... A Vanésia Aparecida Almeida está falando aqui, como amar, né? Como não amar nossos pequenos? Tem gente que não ama. Tem gente que está ali porque é a única opção que tem para ganhar um dinheirinho, não tem outro dinheiro, está ali só pelo salário. Tanto faz, tanto fez. Olha, eu tenho professor... em várias redes desse Brasil, que não estão preocupados com seus alunos. Eu tenho um monte de professor que está torcendo para que as aulas não voltem. Tomara que essas merdas não voltem. Eu não quero para a sala de aula. Eu não quero. Não é para... Ele vai lá bater panela, não vamos voltar por causa do Covid. Mas está na praia fazendo churrasco. Entendeu? Tá lá na laje fazendo churrasco, tá lá na muvuca no boteco, tá cheio de gente no boteco, mas tem Covid. Entendeu? Entra no carro 5, 6, fecha o ar-condicionado, tá tudo ali, não tem Covid ali não. Entendeu? Gente, são pessoas que não gostam de gente, entendeu? Não querem, não faz questão que volte. Tomara que não volte, sabe por quê? Porque eu não vou ter que lidar com o pai, lidar com a mãe, lidar com a diretora. Eu detesto a minha diretora, eu detesto a coordenadora. Eu detesto a merendeira. Tem gente que é assim. Tem gente que não gosta de gente. E aí, como é que você vai fazer? Não é a tecnologia vilã, né? A vilã é o coração ruim, entendeu? Tem gente que é ruim, né? Vai fazer o quê? Então, assim, a tecnologia não vai substituir... nunca um bom professor. Nunca, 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 nunca. Tá? Então, essa é uma mensagem que eu deixo para vocês, que é uma verdade. Né? É uma verdade. Então, as instituições, as empresas, hoje, elas estão muito preocupadas com pessoas competentes e pessoas que tenham características humanizadoras. A gente precisa de gente que goste de gente. Isso é que está faltando nas empresas, nas organizações, nas instituições. Tá? Quando você tem uma faculdade cheia de professor que gosta do aluno, que gosta, tem prazer por estar ali... Por exemplo, eu fui um professor que... Eu sempre levei estudo de caso, eu queria saber o que eles achavam, eu precisava conhecer a minha turma, eu precisava saber cada figurinha que estava ali. Por quê? Porque não adianta eu trazer coisas faraônicas se eu não vou cuidar da realidade deles. Tem gente ali que não tem noção, sabe, do que é, nunca saiu, às vezes, do seu município,
nunca sair do seu estado. Claro que a gente tem que trazer, a gente tem que contextualizar, tem que mostrar, mas tem algumas pessoas que a gente tem que ter um cuidado especial. E tem professor que não está nem aí. Então, hashtag fica a dica para os professores, tá? Então, essa é uma, né, é uma coisa que não seremos substituídos de jeito nenhum, tá bom? De jeito nenhum. Ô, Júlia, se você me permite... Isso, né? Então, assim, né, eu espero que eu tenha respondido aí, tá? Porque, né, hoje a sua instituição, a prefeitura, a escola pública, a escola particular, a gente precisa de professores antenados, professores que tenham formação, professores que conheçam um pouquinho de tecnologia, ou pelo menos que tenham humildade suficiente de falar assim, ó, eu não sei, me ensina. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sabia, eu falo para vocês, eu não sabia um monte de coisa de redes sociais que eu sei hoje, eu tive que aprender. Tá? E eu não sabia, não dava tempo, eu tive que contratar gente para me ensinar. Tive que comprar curso, tive que estudar, tive que mergulhar. Eu falo para vocês, eu não queria de jeito nenhum colocar os meus congressos online. Eu fui muito resistente. Mas ou eu faço isso, ou eu não vou chegar em todos os lugares do Brasil. E eu vou morrer de fome também. Então, a gente tem que se posicionar, sabe? Então, essa resistência tem que mudar, tem que mexer, tá? Então, é isso. Ah, tem uma outra coisa. Tem professor que fala assim, você não conhece a minha realidade. Eu sou professor de uma escola de periferia. Aqui todo mundo é pobre. Aqui quem manda são os marginais. Aqui a polícia não entra. Eu não posso fazer nada. Não dou conta dessa raça, não. Não dou conta desses meninos, não. Aí em Una, na região, em toda a região, ninguém não deve ter isso nessa região de vocês, né? Eu queria... Vamos ver se a gente consegue passar um vídeo, mas eu posso depois, qualquer coisa, mandar o link para vocês também, não tem problema, de uma experiência de uma professora que ela era professora de uma... numa escola, numa comunidade aonde que só tinha bandido e era entregas baratas. E o que que essa professora fez? Tá? Deixa eu ver se eu passo aqui. Deixa eu só um minutinho, deixa eu colocar o vídeo para vocês aqui, porque eu acho que a gente tem que falar sobre essa figura. Tá? Deixa eu pegar aqui. Posso compartilhar? Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue visualizar bem aí. Deixa eu tirar aqui, para a gente ficar legal. Vamos lá. Só um minuto. Ó, me falem se o som vai chegar aí direitinho, tá? Eu vou compartilhar a tela. Compartilhou aí, gente? Chegou aí a tela? Chegou, sim, né? Sim. E aí, isso é que eu, essa é a pergunta-chave que eu faço para os professores que estão nos assistindo e quem quer ser professor, quem está fazendo pedagogia e deseja ser um professor. O que que você faz de incrível para os seus alunos? O que que você propõe a fazer de incrível? E essa professora, que eu vou passar o vídeo dela agora, ela mudou uma comunidade inteira. Então, uma pessoa, se tiver vontade, se tiver compromisso, se tiver comprometimento, ela faz. Então, vamos ver se a gente consegue assistir esse vídeo. É rapidinho. Falava para eles da proposta de trabalho, eles não tinham consciência. Professora, robótica. Robótica é para um aluno de escola particular. A gente não tem essa capacidade de aprender. Isso me doeu muito. Você ouvir do seu aluno
porque ele não se acha capaz de aprender algo. Eu sempre coloquei na minha cabeça assim, essas crianças elas não vão só aprender a robótica, porque eles precisavam aprender a interagir com a comunidade. Mudar a vida dessas crianças, transformar a vida dessas crianças, é a minha luta. É a minha luta na educação. Agora é o momento que nós vamos sair para as ruas, tá? Pronto! O que eu tentei fazer foi jogar um problema para eles. O problema existe, é o lixo na comunidade. Como vocês vão resolver o lixo usando a robótica? A gente está colhendo um pouco de reciclagem para a gente reaproveitar e trabalhar muito com robótica e reciclagem. Garrafa, pote, papelão. Falei, olha, com esses materiais que vocês têm, nós vamos fazer robótica. Ela traz oportunidades novas, ela traz outras ideias, ela abre os horizontes, ela amplia o mundo desses meninos e meninas. Ela mexe com fio de solda, mexe com furadeira. Então, é um trabalho de criatividade, de inventividade, mas também de exercício do pensamento científico. E eles ficaram encantados. Primeiro com a possibilidade de criar um objeto. E eles se descobriram como criadores e como produtores. E não somente como usuários da tecnologia. Eu acho que é uma realidade pesada para mim ver o tráfico. Eu disse que eu não queria isso para minha vida. A gente passa por dificuldades constantes, mais do que as outras pessoas, então, tipo, a gente se prepara com o psicológico, eu acho que um pouco maior, que é uma luta muito grande. Eu acho que a aula dela tem alguma coisa que faz a gente confiar em nós mesmos. Então ela é uma professora maravilhosa, porque ela indica nós a fazer várias coisas diferentes. A robótica é uma coisa maravilhosa, onde a gente fica impressionado com o que a gente faz, que a gente tem capacidade de fazer e a gente tem capacidade de pensar também. A escola é transformadora a partir do momento que eles começaram a ver que eles realmente estavam impactando a comunidade. Eu me sinto honrada por eles terem acreditado na minha proposta. Não é essa situação de extrema pobreza que pode decidir a vida deles. A vida deles foi muito difícil até aqui. Graças à educação, ela foi transformada. E feliz por fazer parte dessa caminhada com eles. Isso para mim é ser professora deles. Então, essa professora foi considerada uma das melhores professoras do Brasil. O que ela tem de diferente? Compromisso. Só isso. Compromisso com a comunidade, sabe? É isso. É isso que a gente faz de diferente. Tá? E é isso que a gente precisa. Não é só a tecnologia. Tem muita gente que tem resistência a qualquer coisa. Ó, quando não tinha a pandemia, a escola falava assim, gente, ó, vai ter uma formação no sábado de manhã para professor. Você tá de sacanagem comigo! No sábado? Não! Vou estudar no sábado. Você vai estudar quando, criatura? Se de manhã você não pode, à tarde você não pode, à noite você não pode. Você vai estudar quando? Fala para mim.
Não, mas sábado não. Sábado eu tenho que ir pra feira, eu tenho que ir na loja, tenho que ir não sei aonde, tenho que ir no cabelo, parará, tenho que ir no salão, tenho que não sei o que lá, tenho que tomar uma. Gente, vai estudar quando? Tá? É o que eu ouço por aí. Tá? E ouço um monte de gente. Entendeu? Né? E, enfim, então, é complicado. Tem, então, não é, é uma questão de postura. Hoje, é uma questão de postura para o professor. Nós precisamos, sabe, nos atualizar, precisamos avançar, precisamos descobrir coisas novas. Gente, tem tanta coisa nova que facilita a nossa vida aí. Esta é a dica que eu deixo para esses alunos que estão aqui acompanhando, né, o nosso grupo, os professores estão assistindo. Não dá, não dá mais para poder dar aula ou ser o aluno ou professor de 2 anos atrás, de 4 anos atrás, de 5 anos atrás, não muito, de março para trás. De agora para frente, tem que ser um novo professor. Sabe por que tem que ser um novo professor? Porque o seu aluno vai voltar muito diferente para a escola. Muito diferente. O seu aluno não é mais aquele mesmo. Seu aluno vai chegar mais exigente, seu aluno vai chegar mais carente, tá? Talvez seu aluno tenha, né, vai desaprender tudo que você ensinou, sabe? É isso. Nós temos um aluno diferente hoje, muito diferente. Talvez ele vai chegar mais agressivo, talvez ele vai chegar mais irritado. Nós temos vários tipos de alunos que vão chegar aí, tá? Nós temos alunos que, né, que a família está desestruturada, que, né, tem escolas que você vai receber aluno que perdeu a mãe, que perdeu a avó, que perdeu o avô, que perdeu o irmão. Tem escolas que perderam o professor. Tem uma nova escola, você vai receber um outro tipo de aula. Tem uma escola diferente chegando por aí. Então, a formação tem que ser diferente, a sua mentalidade tem que ser diferente, a gente precisa se conectar com esse novo normal que vem por aí. Eu vou falar uma coisa para vocês que é da ingestão. Nós vamos levar mais de 10 anos para recuperar a economia do Brasil. Mais de 10 anos. Pelo estrago que essa pandemia causou. O estrago psicológico e o estrago financeiro. Tá? Então, tem muita mudança vindo por aí. E aí eu te pergunto, você não vai querer mudar ainda depois disso? Tem gente que é resistente, não quer mudar. Não vou! Não vou mudar, não! Né? Se quiser, tem que me aceitar do jeito que eu sou. Legal. Entendeu? Seu aluno mudou. Seu colega de sala mudou. Sabe? Seu colega da escola mudou. As pessoas mudaram. Teve muita gente que deu valor ao emprego agora. As relações mudaram. Um monte de gente ficou com medo de perder o emprego. Ah, mas eu sou funcionária pública, efetiva, eu não tenho medo de perder o emprego. Tenha medo de perder, sim, sabe por quê? Não de perder o emprego, mas a prefeitura não ter dinheiro para te pagar, porque a economia, ó, os impostos, os repassos, ó, o que aconteceu? Tem prefeitura no Brasil que não tem dinheiro para pagar o efetivo. Adianta você ser efetiva, você não tem dinheiro? É igual estar desempregado. Não muda nada. Mas tem gente que tem a cabeça dura ainda nisso aí, tá? Então é isso. Júnior, tem mais pergunta aí? Como é que tá? Vamos para lá, vamos passar para a próxima aí. Eu acho que, né? Tem sim. Como é que foi tem, aí? Tem sim. Como é que tá nosso prazo aí? A gente tem, né, mais alguns minutos aí, né? Isso. Temos mais alguns minutos. Você veio falando aí dessas mudanças, desses tipos de professores, né? As abordagens, as concepções da educação no Brasil, elas vêm evoluindo muito. Né, nós passamos aí por essas abordagens conteudísticas, que é esse professor de conteúdo, evoluímos para cognitivista, e hoje nós temos que formar os nossos alunos dentro de uma abordagem discursiva, né, isso é fato. Muitos professores, e aí é o ponto que eu quero chegar, quando a gente fala dessas diversas abordagens, que isso aí, a realidade já foi empurrando o professor para essa evolução. Só que nós ouvimos ainda, principalmente quando trouxemos as crianças, tiramos as crianças da Pestalozzi e trouxemos para o ensino regular, o que nós ouvimos é, que nós sempre ouvimos de alguns professores,
não fui preparado para isso, não fui formado para isso, isso não tinha na minha grade curricular da faculdade. Hoje, nós temos muitos materiais, nós temos muita informação, e aí? E esse professor que fala que não teve essa formação na faculdade, esse professor que fala que a Secretaria de Educação não formou, não deu essa formação para ele, agora, o que, que ele vai fazer? Como ele vai fazer para escolher, para selecionar tantos conteúdos, tantos materiais? E em casa, Vicente, quais são os recursos e ferramentas mais indicados para esse professor? Então, eu peguei aqui e fiz uma bagunça na sua vida, né? Então, alguns professores, eles já vinham resistindo a essa evolução. Aí, como você disse, eu sou assim, eu não vou mudar. Falando do professor novato, eu falo com os meus alunos da faculdade, vão fazer estágio na escola, não fiquem na sala de professores, por favor. Que ali você tem colegas que faltam só 10 anos para aposentar, então ela já parou, né? Só faltam 10 anos para aposentar, então vou parar aqui, não vou mudar. Chega uma aluna nova, cheia de gás, cheia de vitalidade, você está assim porque você está chegando agora. É esse professor que ele não evoluiu, ele está agarrado lá antes do Piaget nascer, ele está lá atrás ainda, né? Piaget não influenciou, Vygotsky não influenciou, Morin, enfim, todos esses, Paulo Freire nunca nem ouviu falar. Então, e agora esses professores? O que esses professores devem fazer? Júnia, eu vou trazer para você uma situação verídica que nós tivemos que fazer uma intervenção em um município. Com as mudanças, né, das leis e tal, nós tivemos que inserir os alunos da Pestalozzi no ensino regular, tivemos que incluir aqueles alunos ali. E aí nós tivemos muita resistência por parte das escolas, muita resistência por parte dos professores. Nossa, foi uma guerra. Qual foi a minha sugestão para o secretário de educação na época e para a direção pedagógica daquela rede? Vamos pegar uma formação, a gente podia ainda reunir todo mundo. Nós trouxemos quatro famílias que tinham alunos com Down, com TDAH, com autismo nível médio e nível severo. Sabe para quê? Para elas darem o depoimento do que era ser mãe, ser pai de um aluno que ninguém quer, que todo mundo tem medo, que existe um preconceito. Sabe? A gente inverteu. Só dá valor o que é uma criança de inclusão quem tem próximo um parente, alguém que tem um filho com necessidade especial. Nós fizemos uma sensibilização. Uma sensibilização naquela rede. Não era uma rede grande, tá? Era uma rede mais ou menos com 400 professores, 400, 500 professores, mas fizemos uma sensibilização. A partir daquela sensibilização, nós começamos a ter um envolvimento maior, tá? Com, inclusive, eu até indico para você, tá? Indico para você, quando puder, traga uma mãe, traga um pai que é filho de que tem um filho com necessidade. Você vai ver o depoimento, você vai ver a dificuldade que é, você vai ver. Na verdade, nós temos que. É o processo de humanização. Tem que humanizar seus alunos, tem que humanizar aqueles professores. Tá bom? Eu vou até sugerir, eu acho que a semana passada, na nossa live de pais. Falando de filhos, depois eu vou dar um endereço para você, nós tivemos duas famílias que têm filhos com síndrome de Down. E todo mundo achou, quando aquelas crianças nasceram, que esses pais estão ferrados, esses pais nunca mais vão ter vida, esses pais nunca mais vão ter vida social. E essas famílias vão ser destruturadas. Aquela mãe, aquele pai ali, vão separar, não vão aguentar o rojão, não.
assista um depoimento, tá? Tá lá no YouTube, falando de filhos. É, não vou muito longe, nós tivemos também lá duas famílias com filhos com autismo, um leve e um severo. E o depoimento? É assustador os depoimentos. Mas a gente tem que sensibilizar, tem que mostrar. Tem muita coisa na internet boa, tem muita formação, tem muita coisa boa, muita coisa boa. Sabe o que precisa só? Vontade de ir lá pesquisar. E é claro, temos que dar formação? Tem. Tem que contribuir? Tem. Mas o professor também precisa buscar. O professor também precisa, né, ter um pouco de, sabe, de humanidade, de sensibilidade, para poder buscar isso aí. Porque, ó, só consegue entender o que é ter um filho com necessidade especial quem tem. Tá? Então, traga esses depoimentos para a sua rede, que você vai começar a amolecer uns corações aí, tá? Então, essa é a dica que eu te dou. Sabe, vai na ferida. É como se você desse um soco na boca do estômago. Dói. Não mata, não, mas dói. E aquilo fica. É, eu dou essa dica, tá? Porque não tem jeito. E outra coisa. Aquele professor que tem o coração ruim, vai continuar com o coração ruim. Você vai tentar amolecer. Entendeu? Mas tem professor que não quer buscar. E alunos, vocês que estão nos ouvindo, olha só. Tem algumas pessoas que elas, assim, tudo é negativo. Ah, não vamos fazer isso. Ah, isso não vai dar certo. Ah, você não vai mudar. Sempre foi assim. Eu nasci assim. Eu vivi assim. Eu cresci assim, né? Síndrome de Gabriela, né? Entendeu? Vai mudar, sim. Dá para mudar. É possível mudar. E outra coisa, sai de perto desses professores que botam a gente para baixo. Sai de perto desse tipo de gente. Por favor, corre dele. Sabe por quê? Você não ganha nada, você só perde. É gente que não leva para lugar nenhum. É gente que não vai para lugar nenhum também. Então, hashtag fica a dica. Né? Que é isso que eu deixo. Que é isso, é verdade. Né? Entendeu? Então, é uma questão humana. É difícil, entendeu? Né? Tem isso também. O né? Que mais temos aí? Vamos lá. Tem mais pergunta? Eu não sei se eu te respondi, né? Eu não fui no pedagógico. Eu fui para humanização. Essa pergunta não tem pedagogia que responde. Não existe curso de pedagogia que vai responder essa pergunta. Isso é humanização. É o que falta hoje nos professores, em muitos profissionais. Exatamente. É, tínhamos uma pedagoga aqui, a Silvana, até aposentou ano passado, e ela falava com os professores dela, que ela era gerente da educação especial inclusiva, e ela falava assim, os pais dessas crianças também não se prepararam. A mãe não fez enxoval para ter uma criança especial, portador de necessidade especial. Quando você vai comprar, você não escolhe rosa, azul, branco ou para criança especial. Então, ela sempre falou muito isso conosco, isso é muito importante. Ô, Júnia, né? Deixa eu só complementar uma coisa para você. É, nessa live que eu fiz, eu trouxe um professor de química do Darwin, que é do Darwin de Vitória, inclusive, ele foi para a Bahia, foi para onde lugar, professor Felipe, e eu trouxe um secretário de educação do Rio de Janeiro, que é o professor Lenine Lemos, ele foi secretário de um lugar chamado Queimados, e olha, o depoimento, eu estava lá na semana do nascimento do filho dele, da filha dele. Eles só souberam que a filha tinha Down quando nasceu. É isso que você falou, o enxoval, a festa, tudo, né? Olha, a médica falando para ele, olha, o seu filho, a sua filha tem algum probleminha, a gente não sabe o que é, mas a gente acha que ela é Down. Cai tudo. A esposa dele ficou mais de 15 dias assim, ó, o que eu faço? Porque planejou aquela princesa,
planejou aquela filha linda, aquela filha maravilhosa, aquela filha que vai ser médica, né? Que vai ser advogada, que vai ser isso, que vai ser aquilo. Olha os planos que você fez para aquela filha. E eu posso falar uma coisa? Ela dá um show. Vai lá, assiste a live, que vocês vão ficar apaixonados com ela. Tá? É maravilhosa, maravilhosa. É isso. É maravilhosa. É o que tem, né? Vamos lá, Júnior. O que, que nós temos mais aí? Vamos, né? Esses filhos são os que mais encantam, muito, né? Assim como os alunos. Todo mundo que começa na educação especial, depois olha, fala, nos apaixonamos. Total. Então, voltando, vamos falar dessa pandemia, né? É, nós temos professores aí que viraram youtubers, viraram blogueiros, viraram tudo. O que, que você está achando, ô Vicente, dessa produção das aulas digitais, videoaula, enfim, são tantos recursos que esses professores estão preparando hoje. Eu queria saber o que, que você está achando. Eu imagino que você tem uma visão muito mais ampla do que a nossa, né? Que nós só vemos os das nossas colegas, da nossa cidade. Fala um pouco sobre isso para nós. Olha, a semana passada, no sábado, eu estava conversando com o Pachecão. Pachecão, não sei se vocês conhecem, professor Pachecão, ele foi o idealizador da aula show. Foi ele que começou esse processo da aula show e tal, aquela coisa toda. E aí, com o advento da internet, dos blogueiros, dos YouTube, começou a aparecer um monte, né? E eu vou falar para vocês o seguinte, está tudo desempregado agora. Sabe por quê? Porque chegou um monte de professor com técnicas, com gingado. Olha, nós vamos ter uma safra de professores com aula show, que é uma coisa maravilhosa chegando por aí. Já está rolando, já tem um monte de professor destaque. E aqueles youtubers que não tinham conteúdo, que era engraçadinho aquela coisa toda, a maioria está com os dias contados. Sabe por quê? Porque tem uma safra nova vindo por aí. E ó, tem muita coisa de qualidade. Tem muita coisa fraquinha ainda, tem muita gente começando, mas ó, está chegando uma safra fantástica por aí. E a gente tem que dar valor a eles, sabe? Esses professores fazem a rede movimentar, encantam, fazem a diferença. É o que o nosso aluno quer. O nosso aluno quer movimento, quer coisa legal, quer coisa bacana, quer professor criativo, quer professor animado, quer professor para cima. Quem quer gente que morreu no cemitério? Tá? Não é a escola. Então, para cima. Bola para cima, é isso que a gente tem, e temos que incentivar isso, tem que incentivar esse tipo de professor. Eu bato palma, eu incentivo, e a gente tem que valorizar mesmo, a rede, a sua rede, nós temos que valorizar esse professor. Ah, eu quero fazer um negócio diferente, eu quero fazer isso, ajude, como é que faz, chama o pessoal, chama a tecnologia, chama a plataforma, vamos dar gás a quem quer gás, vamos dar valor a quem quer valor. Entendeu? E é essa turma que faz a diferença na nossa equipe, sabe? A gente tem que dar isso para eles. Vamos fazer, vamos estimular, vamos fazer a coisa acontecer. Entendeu? Gente, muito bom. Mesmo os mais resistentes já estão fazendo coisas maravilhosas. É isso. Você já falou um pouco para nós, né? Que essa aula pós-pandemia, que os nossos alunos não serão os mesmos. Não serão os mesmos como, Vicente? Nós teremos... O que aconteceu com esses meninos aí? Nós teremos... Esses meninos vão voltar diferentes, vão voltar mais exigentes, muito mais exigentes. Sabe por quê? Porque eles têm tanta coisa na mão deles agora, no celular, no computador, tem tanta tecnologia, eles descobriram que tem muita coisa. Aí ele vai chegar numa sala de aula com aquele professor que vai querer cuspe giz de novo. Vai dar B.O. Vai dar ruim, né? Como meu filho fala, vai dar merda, pai. Vai dar merda. Não vai dar certo. Entendeu? Então, nós precisamos que os professores voltem diferente, voltem com uma sensibilidade fantástica. Sabe? Para a gente lidar com essas novas diferenças. Ah, muito se fala de metodologia ativa, de sala de aula do futuro. Ó,
entrou. Agora a gente vai ter que conectar isso tudo. Está tudo junto e misturado. Pegaram a caixinha, balançaram tudo, misturou tudo. Então, a gente precisa fazer o diferente. A gente precisa mostrar para o nosso aluno essa diferença também. E os nossos alunos não querem as mesmas coisas. Tá? É claro, os pequenininhos querem atenção, querem carinho, querem cuidado. Aqueles que já são um pouco mais digitais vão querer... Não é que eles querem computador, não é isso. Não quer computador, não quer celular. Mas eles querem atividades de pesquisa, eles querem construir, eles querem trabalhar, eles querem projetar. Eles não querem, eles querem acertar e errar, eles querem testar as coisas. Posso passar um vídeo que eu acho que vai falar um pouquinho sobre o que, que as nossas crianças querem hoje? Chama-se tecnologia maker. Não é nada difícil, não é nada diferente. É construção. Nossos alunos querem construir. Tá? Então, se vocês me permitirem, eu quero colocar um vídeo, vamos ver se a gente consegue colocar aqui direitinho, que fala sobre exatamente a tecnologia maker. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá rapidinho. Eu... Tá aqui... Deixa eu ver aqui aonde que está. Estou passando aqui rapidinho, gente, né? Porque a gente foi falando de um monte de coisa bacana, legal. Eu quero passar para vocês. Está aqui, ó. Cultura maker. Ah, mas, gente, não é para quem tem tecnologia, não. Debaixo de uma árvore você consegue fazer isso aqui. Na área rural você consegue fazer isso aqui. Isso é criatividade, é construção, com papel, com cola, com tesoura. Né? Claro que aqui eu vou mostrar um pouquinho mais aonde vocês podem chegar. O que vocês podem fazer? O Mundo Maker é um espaço de aprendizagem onde o fazer está por trás de todas as dinâmicas que a gente oferece. A gente acredita que a prática vem sempre antes da teoria. O que um ser humano quer fazer? Ele quer transformar as coisas. Você dá um pedacinho de madeira para uma criança, um serrotinho, uma lixa, ele começa a atuar com essas duas coisas, ele vê que ele transforma a matéria. Isso é encantador. Opportunity for young people who are interested in making and getting their hands dirty and learning by doing to have an opportunity to do that in a safe space where they're relaxed and they're being creative and they're being their best selves. Um projetos que vão envolver de alguma forma programação, robótica, o fazer manual e eletrônica. O fazer manual, né, fazer com as mãos, ele é uma coisa que fascina qualquer pessoa. Então, a gente não tem limite de idade para fazer as coisas. A grande sacada é você participar da produção da tecnologia e não só da utilização da tecnologia. E a tecnologia pode ser digital, pode ser uma madeirinha que você faz um furinho. Então, você trabalha cooperação, trabalho em equipe, resolução de problema. Com essa atitude também de você fazer coisas difíceis, você erra muito. E o erro é intrínseco ao processo aqui dentro do Mundo Maker. E a gente não desvaloriza o erro, como normalmente é feito fora, né? Dentro desse trabalho, propicia para que se você erre, é simplesmente um passo em direção ao projeto final. Para mim, o Mundo Maker é uma aventura. A gente quer pessoas que... Elas vão atrás dos sonhos e, não importa os obstáculos que encontram, elas vão até o fim e conseguem fazer as coisas. É muito legal porque não tem limite o que você vai fazer. O único limite é a imaginação. Gente! O que o nosso aluno quer hoje? O nosso aluno quer testar, o nosso aluno quer construir. Ah, mas dá para fazer isso na faculdade? Nossa, na faculdade é que dá mesmo.
com cases, com resolução de problemas, com situações reais, sabe? E na escola também, só que proporcionalmente, o que é do ensino médio, o que é do Fund 2, o que é do Fund 1, sabe? Na verdade, a gente faz muito trabalho com a educação infantil e Fund 1, e muito pouco com o Fund 2, que eu acho que a gente tem que fazer mais, tá? Bem mais com o Fund 2. Então, Fund 2 sempre fica mais... Acha que o professor acha que é mais difícil, acha que é mais complicado. Na verdade, a gente tem muito professor muito preguiçoso, entendeu? Então, a gente precisa, né? Ah, Vicente, eu tenho que dar aula, não sei aonde, não. Planejar dá muito trabalho. Não quero fazer esse negócio, não. Dá muito trabalho. É o que a gente encontra, tá? Então, enfim, eu acho que esse é o nosso... Nós precisamos fazer diferença. Não precisa muita coisa. Outra coisa, eu tenho um professor que fala assim, mas Vicente, eu não tenho essa imaginação, eu não tenho essa criatividade toda. Vai na internet e procura. Tem um monte de professor, tem um monte de professor lá inventando um monte de coisa, falando um monte de coisa, dando dicas, dando sugestões, fazendo isso, fazendo... Você aparece um monte de coisa, você sai na internet assim, claro, tem um monte de porcariada, mas tem um monte de coisa boa. Dá uma peneirada que você vai achar um monte de coisas legais. E não é vergonha copiar, não é vergonha. Vergonha você ficar com cara de tacho. Ah, é... Vão ler a apostila, vão fazer questionário, vão... Gente, isso é vergonha, tá? Vão movimentar o prof... os nossos alunos gostam de gente criativa, de gente que faz movimento, de gente que faz a coisa acontecer. É isso. A gente quer... O aluno quer esse professor. Entendeu? O aluno não quer mais aquele professor que senta na cadeira, vamos ler hoje! Vamos, você quer lá, lê aí, fulano! Você lê, pelo amor de Deus, lê, a gente lê em casa. Entendeu? Né? É igual quando eu vejo uma palestra, o cara senta e lê. Meu Deus do céu, some da minha reta com esse professor que eu não quero. Jesus toma conta, sangue de Jesus tem poder, não quero isso. Não contrato esse tipo de professor para os meus eventos, para o meu congresso. Não contrato. Eu abomino isso. Por quê? Pô, o cara pagou caro para estar aí, para ver isso, para ver um cara ler. Pelo amor de Deus. Entendeu? Vou movimentar. É, o povo da academia tem que matar, tudo bem? Mas tudo tem que roubar, né? Só porque na minha casa esse é um futebol, meu. Deixa só eu fechar o microfone aqui de alguém. Tá aberto. A minha que disse. É, Vicente, você falando desse tipo de professor, né? Aquele professor que passa a continha, os algoritmos de A a Z, né? Se o menino já sabe somar centena, dezena, não precisa fazer o alfabeto todo. Tem professor que coloca o aluno copiar o texto que está pronto no livro, e o livro é do aluno. Olha só, veja bem seu desrespeito, né? Esse professor planejou, esse professor tem respeito, esse professor tem respeito com ele, entendeu? É aquele professor que está ali, eu finjo que ensino, vocês fingem que, né, me pagam, está tudo bem, está tudo tranquilo. Não dá mais para ter esse tipo de professor nas nossas escolas, tá? E aí eu tenho que ter um coordenador ativo, um orientador pedagógico ativo, uma diretora com pulso, tá? Mesmo tem que ter, tem que fazer diferença, a gente precisa. É, aí não sabe por que os índices daquela escola são baixos, não sabe por que os resultados são baixos, não sabe por quê, né? Não sabe, ninguém sabe por quê, entendeu? Eu vejo pouco isso por aí, tá, Júnior? Pouco, né? Então, é esse sacode. Aí eu me sinto, pô, você é meio radical. Você não é radical, gente. É o óbvio, entendeu? Ah, ninguém mexe com ela porque ela é amiguinha da diretora. Tira a diretora, então. Entendeu? Tira a diretora. Tem que dar sacudida, tem que bater mesmo, cara, tem que fazer. Né? Nós precisamos... Não é porque é público que tem que ser ruim. Eu brigo isso, a escola pública tem que ser a melhor, a escola pública tem que ser tão boa quanto a particular, entendeu? É isso, eu brigo por isso, escola, educação para todos, a gente precisa, tem que ter os melhores profissionais, a gente tem, claro, a gente precisa de mais valorização, a gente precisa de um monte de coisa, a gente sabe disso, mas tem que ter profissional bom, a gente precisa se cercar de gente boa, tá? Eu gosto de trabalhar com gente boa,
Eu gosto de trabalhar com gente inteligente, eu gosto de trabalhar com gente que tem gás, que tem vida, que tem criatividade, que tem amor pelas pessoas. Eu gosto disso. Então, se você é desse tipo, vem, né? Vem que eu gosto. É isso que a gente tem que fazer, né? Eu gosto de gente assim. Aquela pessoa, ah, como é que tá? Não sei. Isa, não sei se vai, não sei se vem. Pelo amor de Deus, tira essa pessoa de perto de mim, não gosto disso não. Entendeu? É meio doideira, né? Mas é isso, faz parte. Temos mais perguntas? Como é que o nosso horário está estourando aí? Estamos quase finalizando aqui. Vamos falar, né, da formação de professores. Como esses professores, né? Como vai ser a formação desses professores no pós-pandemia? Por quê? Alguns que eram resistentes já cederam, né, em buscar sua própria formação. Aqueles que já eram bons estão melhores ainda. Nós temos professoras presentes aqui, Vicente, que não perde uma live sua. Aprende tudo. Fala, Júnior, estamos no caminho. Júnior, vi isso, falou na live do Vicente. E aí, quando a gente monta os planejamentos, que a gente faz os planejamentos via web, elas já estão com inúmeras ideias. Eu falo, vocês não precisam de pedagoga. Eu sou gerente da educação infantil aqui em Una. Eu falo, vocês não precisam de mim para nada, não. Vocês estão me dando aula. O dia que eu voltar para a minha sala de aula, eu quero pegar tudo que aprendi com vocês e fazer com as minhas crianças. Porque são, assim, amorosas. Sentem saudade das crianças. Sentem saudade do cheiro das crianças. Então, esses professores, bons, professores médios, professores ruins, como eles vão voltar? Como vai ser essa formação deles no pós-pandemia? E outra coisa, como esses professores vão voltar para a sala de aula? Quero que você faça essa análise. E agora eu quero falar de família também, já que a gente já está em ritmo de finalização. Você acha que essas famílias estão mais presentes na escola agora, nesse período? Tá, então vamos lá. Como será a formação? Eu acho que essa formação vai ser mesclada, tá? A gente vai continuar com a formação. A formação digital ganhou força. Os professores vão buscar mais, os professores, né, conseguiram achar aí a veia do que precisam. É claro que o presencial, ele é importante, porque tem, às vezes, olhar no olho do seu professor, do seu instrutor, daquela pessoa que vai te formar ali, passar a sensibilidade, passar o carinho, isso faz toda a diferença. Então, a formação dos professores agora, eu acho que ela vai ser mais intensa, porque os professores vão buscar mais respostas. Sabe? Porque tem uma lacuna enorme que abriu aí, abriu um vácuo e eles vão buscar isso, tá? Então, o nosso aluno que vai chegar, ele vai chegar mais exigente, ele vai chegar diferente. E a família, deixa eu contar uma coisa para vocês. A família, os professores, durante muitos anos, não tiveram tanto valor e reconhecimento como nesse momento agora, tá? Até porque os professores, depois da turma de saúde, foram os que primeiro tiveram ação, arregaçaram as mangas para poder interagir. Ah, não tem aula, nós vamos mandar as coisas para casa, vai de bicicleta, vai de mimeógrafo, vai de xerox. Então, os professores se viram, ó, nós temos uma força que a gente não sabe que tem. O professor, junto... O professor elege prefeito, elege presidente, tira, coloca. Só que a gente não é tão unido. Quando o professor entender a união, a força que ele tem... Outra coisa, um professor tem o poder em cima de quantas famílias? Quantas famílias tem na sala dele? Olha o poder que tem. O professor não entendeu isso ainda. Mas nós estamos muito valorizados agora. Inclusive, tem escola, tem pai que fala assim, gente, o professor tinha que ganhar mais mesmo. Eu não consigo ensinar meu filho. Como é que aquele professor consegue ensinar 40, 30? Não é verdade? Então, nós saímos fortalecidos nesse momento. E eu acredito que com essa busca de tentar ensinar as crianças, de tentar fazer a ponte, as escolas vão ter muito mais presença de pais do que antigamente. A gente sempre brigava que os pais tinham que vir para a escola. Os pais vão vir. As famílias vão vir. Aí, o que que acontece? Escolas, diretores, professores, recebam de braços abertos, não puxem a orelha,
tragam eles para essa parceria, sabe, para juntar, para a gente ganhar mais força ainda e brigar por uma educação melhor. E nós temos que reforçar: a escola ensina, a família educa. A escola não é depósito de criança. Toma aí, ó, professora, resolve o problema do meu filho, que eu não dou conta não. Tá? Então, é isso que a gente precisa a partir de agora. Então, Júnia, eu acho que essa é a relação nova que vem por aí. Tá? A formação de professores ganhou força, os professores precisam, né, de se fortalecer, o professor precisa muito de buscar novos conhecimentos, eles estão buscando. Então, eu faço até um convite, ó, nós temos as nossas lives, ou do Congresso Brincar, da formação lá dos pais, que eu falando de filhos. Eu tenho uma agora que nós fizemos para os gestores, diretores, professores, aqueles que querem ainda se aperfeiçoar mais, que é o palestrante campeão. Venha, participe, é tudo de graça, tem muito conteúdo de qualidade top à disposição de vocês. É só buscar aquilo que tem de bom. Na internet tem um monte de porcariada. Se você pegar a live agora, eu abri o Instagram aqui, meu Deus do céu, quanta porcariada acontecendo. Mas tem muita coisa boa, a gente tem que começar a selecionar aquilo que vai nos retroalimentar, que vai ajudar a gente, entendeu? Então, é isso. E nós precisamos muito, muito, muito dessa parceria com a família, como precisamos dela, tá? Júnior, eu espero ter agregado um pouquinho. Eu tenho um videozinho final, será que dá para passar? A qualidade dos vídeos está muito ruim? Está dando para ouvir? Como é que está aí? Eles estão, o áudio vai picotando, vai parando um pouquinho. Mas o que, que o pessoal pediu aqui no chat? Para disponibilizar o link para eles, né? Se você não puder mandar tudo para mim, eu já organizo e disponibilizo lá no Event 3. E só para fazer uma consideração aqui, a Ana Célia, né, que está presente conosco, ela falou: os professores precisam se aliar aos pais para conseguir retornar a este novo tempo. Nós, da educação infantil, eu vejo alguns professores que ficam bravos, porque os pais, eles vão na creche, eles ficam, eles perguntam, vão de manhã, vão de tarde. Então, nós precisamos levar isso para dentro do ensino fundamental, né, 1, 2, ensino médio, como? Acolhendo. A creche, a pré-escola, ela acolhe o pai. Eu fui coordenadora de uma creche para a infância ano passado, tem várias professoras aqui, de 0 a 2 anos e 11 meses, os pais tinham meu telefone. Os pais têm carinho conosco, a gente forma uma grande família, né? As professoras, né? Aqui nós temos a Vanésia, nós temos a Vânia Lemos e várias outras, elas conheciam o olhinho da criança. Então, esse professor da educação infantil, que ele avalia como o aluno está tossindo diferente. O aluno hoje não brincou assim. Então, nós, o professor da educação infantil, ele tem uma visão de raio-x. Ele sente, ele ama, ele convive. Isso precisa ir para toda a educação básica e superior, porque eu trato os meus alunos assim. Minhas alunas estavam aqui fazendo maior festa. Vocês já estão precisando de nota, gente? Não dei prova ainda. Não precisa, eu amo vocês e sinto falta. Eu quero o cheirinho delas, eu quero conversar com elas. Isso é muito gostoso, né? Então, pode passar seu vídeo, depois você disponibiliza os links que eu vou compartilhar com todo mundo, tá? Esse vídeo eu recebi hoje de um amigo muito querido, que ele, nada mais nada menos, que ele foi muito sensível. Ah, eu queria deixar um presente também para o pessoal. Eu não posso esquecer, posso? Deixar um presente para todo mundo? Olha só, claro. Muitos professores, muitos, têm muita dificuldade em fazer as aulas digitais, em gravar a aula, aquela coisa toda, celular, luz, fotografia, som. Eu quero dar para vocês um curso para essas pessoas que estavam aqui totalmente de graça, de um professor que é assim, top, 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 eu vou mostrar ele agora. É, o vídeo, a live dele está lá no Congresso Brincar, é só ir lá no Congresso Brincar no YouTube, tá? YouTube do Congresso Brincar, eu vou mostrar aqui qual é. É só ir lá e dentro ele vai, ele dá o site, ele dá tudo dentro da live, como é que você faz, é só entrar e usar,
entendeu? Ele faz um cursão bacana sobre como melhorar essa questão de aulas, essa coisa toda. É um presente para vocês, não custa nada, é um presente que está lá. Como todas as lives são presentes. E ele mandou hoje para mim, eu falei que eu ia fazer uma live com você, ele mandou hoje para mim um vídeo, tá? Um vídeo que eu acho que é um fechamento bacana para a gente. Vamos ver se a gente consegue colocar ele aqui. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu compartilhar a tela aqui. Ó, muito bem. Compartilhar, calma, vamos lá. É o seguinte, é esse é o curso que está disponível para vocês lá, tá? Esse é o curso que vai estar disponível, técnicas e ferramentas para produção de videoaulas. Está dando para ver bem aí? Ele aconteceu dia 13 de maio, sabe? E ele disponibilizou gratuitamente para vocês. E ele, né, eu quero passar esse vídeo dele, que eu acho que tem tudo a ver... O que isso aqui está assim? Quando crianças, e muitos até hoje, ao sofrer uma decepção ou machucar-se, ao estar doente, ouvir um calma, vai passar, tá tudo bem, fazia toda a diferença. Ainda mais quando vindo da mãe, do pai, ou de uma madrinha, dos avós, parecia um bálsamo para aquela mágoa ou aquele joelho ralado. Ouvir um está tudo bem faz muito bem. Cá estamos nós, frente a uma pandemia. Quem diria? Lemos nos livros de história sobre elas e sobre tantas adversidades vividas por nossos antepassados. Foram guerras, escravidão, genocídios, e sabemos que tudo passou. Sim, deixaram marcas, mas passaram. Por isso, ouvir um está tudo bem faz bem. E a certeza de que tudo vai passar. Eu sei que houve dias em que você desligou tudo e quis ficar quietinha no seu cantinho. E tá tudo bem. Houve dias em que você ligou tudo e quis dançar, quis gritar, quis chorar, quis sorrir. E tá tudo bem. Houve momentos em que você teve certeza de que tinha forças para segurar o mundo, e outros dias faltou fôlego para dar um passo até a sala. E tá tudo bem. Houve horas em que só de ouvir falar em lives, um meeting, um WhatsApp, dava um desânimo. E tá tudo bem, porque sabemos que em outros momentos, uma live, uma videochamada ou um telefonema foi o que te deu todo o ânimo que faltou naquele outro dia. Houve situações nas quais você teve certeza de que estava no rumo certo. E outras nas quais a insegurança tomou conta. Está tudo bem. Em resumo, essa mensagem veio para reforçar esse recado. Aquele mesmo que você ouviu quando ralou o joelho na infância. Está tudo bem. Vai passar. E voltou a brincar. Então hoje, diz para você mesmo agora, baixinho. Está tudo bem. Vai passar. Estamos juntos, à distância, mas todos nesse mesmo barco remando, se equilibrando e seguindo adiante. Afinal, uma coisa é certa. Tá tudo bem, vai passar. Esta é uma mensagem da Zelle Comunicação para você. E ele fala exatamente do que a gente, né, tá passando, sabe? Né? Tá passando esse problema, essa coisa toda, mas vai passar. Fiquem bem, tudo bem que vai passar. A gente vai passar por cima disso, só que precisa, sabe, ter força de vontade, tem que ter garra, tem que ter determinação, que vai passar. Breve, breve, vai passar. E teremos um novo diferente, um novo começo, que vai ser diferente. Com certeza, nada será mais igual. Vicente, para encerrar, então, quero que você deixe para nós, congressistas, professores, alunos que estão aqui conosco, dicas e sugestões. O que você deixa aí para nós nesse encerramento de noite? Além de todas as contribuições riquíssimas que você já nos deu. Bem, o nosso público aqui é basicamente professor e estudante de professor, não é? Então, o que eu vou passar para vocês é a essência do professor. Ame seus alunos, ame os professores que estão à sua volta,
Ame as pessoas na qual você trabalha, com que você vive, com que você convive, sabe? Esse exercício da gente amar as pessoas com os defeitos que elas têm, com as necessidades que elas têm, com as dificuldades que elas têm, isso faz a gente muito melhor. Cada um tem um tipo de aprendizado. Cada um tem um tipo de andar. Cada um tem um tipo de olhar. Cada um tem um tipo de expressar carinho. Cada um tem um tipo de expressar afinidade. Vamos respeitar o cada um de cada um. É isso que eu deixo para vocês, tá? Meu muito obrigado, um beijo, um grande abraço a todos. Foi maravilhoso. Espero ter contribuído um pouquinho, né? Eu acho que eu arranjei problema para vocês aí, né, Ana? E Júlia, eu tenho, né, uma hashtag rodando aí. Mas, enfim, é só chamar que eu vou, que eu ajudo, que eu posso estar em todos. Infelizmente, dar aula eu não consigo mais. Eu queria muito, tá? Mas se chamarem para a gente dar palestra, para a gente rodar, para ele, pode chamar que eu vou com todo carinho, em todas as unidades, eu passo em todas. É só chamar. Júnior, organiza isso aí que eu vou com todo o carinho do mundo. Pode contar comigo que eu estou à disposição. Vamos organizar, sim. Eu já ia pedir a Ana Célia para te contratar, né? Porque isso é com ela. Mas, como você disse que não pode, te convidaremos nos nossos eventos, durante a pandemia, pós-pandemia. E como hoje nós já quebramos todos os protocolos, Leonardo, eu vou pedir para a Ana Célia fazer o encerramento também, que eu fiquei aqui com você o tempo todo, Vicente. O encerramento era meu, mas eu vou pedir a Ana Célia para fazer as honras da casa e encerrar a nossa noite. A Júnia, acho que ela até sabe, eu sou contadora de história, né? Tenho diploma de contadora e não exerço a função de contadora. Eu estou fazendo curso de pedagogia. Opa, que legal! A sua noite foi um presente para mim e acredito que para todos os alunos. Aprendi muito. Né? Tenho o espelho da Júnia, da minha filha, que também é pedagoga. Mas, assim, foi excelente, excelente. Eu saí um pouquinho, voltei correndo para aproveitar a sua aula. Muito obrigada, Vicente. Foi um prazer estar aqui. Né? Agradeço a todos os presentes. E eu espero que a gente possa se encontrar mais vezes dentro da Docto, fora da Docto, para a gente poder trocar essa noite maravilhosa de conhecimento que foi hoje. A Júnia é brilhante e, assim, nossa, eu estou, assim, apaixonada pela pedagogia. Muito obrigada, de coração, como aluna e nem como colaboradora da Docto, sim, como aluna. Muito obrigada. Obrigada, Júlia, obrigada a todos. Um abraço. Só tenho que agradecer. E estou à disposição, é só convidar, agenda meio louca, meio doida, mas a gente consegue, né? Então, enfim, eu me coloco à disposição para somar, para contribuir. Leonardo, obrigado aí pela parceria, obrigado por tudo, estou à disposição. Bem, depois passa meu Instagram para todo mundo, meu material, aquela coisa toda, eu vou mandar, né, para a Júlia um monte de coisas aí, vou mandar link, vou mandar tudo, daqui a pouquinho eu mando tudo para a Júlia. Júlia, distribui aí para a turma. E precisando, é só contar comigo, tá bom? Tem um apaixonado pela educação, tem um cara que levanta, e ó, nós brigamos por uma causa muito nobre, muito nobre. Então, e a gente precisa continuar, sabe? A educação precisa de gente boa, precisa de gente como a gente. E vamos brigar por isso, vamos cuidar, tá bom? Gente, um abraço, obrigado! Valeu! Espero obrigada, ter gente. Alcançado. Obrigada a todos. Espero ter alcançado as expectativas de vocês. Com certeza. Superou nossas expectativas. Foi obrigada, gente. Fiquem com Deus. Tenham uma excelente noite. Obrigada, professora Tchelemi, que está participando conosco. Aposentou e retornou para a sala de aula como se estivesse começando hoje. Que luxo! Obrigada, Tchelemi, pela sua participação. Valeu, gente. Obrigado a todos vocês. Até a próxima. Tudo de bom. Tchau, tchau. Abraço, Vicente. Boa noite. Obrigada, Ana. Obrigada, Léo. Um abraço a todos. Para vocês.